É cheio de palmito também, não tem. Não tem erro. Você já conhecia esse leite de soja? PSA? É? Mas vocês conheciam? Não? Eu não sabia a diferença. Então, esse daqui é um sabor mais neutro, né? Então, para receitas salgadas. Era melhor do que o leite, apesar do preço, Uhum. né? Mas eu achava extrato, parece uma coisa mais especial. É. Tem as suas indicações, né? Mas aqui a gente pode estar sempre usando o leite de soja. Esse PSA, ele tem um sabor assim mais neutro. Então aqui nós vamos refogar. Tem a jasmim, tem a. Mãe terra. Agora esse é o tipo Mas o mais interessante mesmo é aprender esses PSA. leites vegetais e fazer em casa, né? Nós temos também uma máquina, um aparelho elétrico que faz leite de soja, né? Ela bate, ela aquece e tritura a soja. Então é muito interessante vocês fazerem, né? Que aí não vão estar consumindo, né? Conservantes, corantes, tudo mais. A gente sabe que tudo que vem da indústria a gente deve assim consumir com moderação, né? Então é interessante resgatar essa vontade, né? De fazer esses alimentos em casa, né? E até mesmo para poder ensinar os filhos, né? Reunir a família. É uma verdadeira bênção a gente comer alimentos que vão trazer saúde para a gente, né? Porque a gente sabe que hoje aquilo que a gente come, a gente vai estar determinando o tipo de sangue que a gente vai ter. E a gente sabe que o tipo de sangue ácido, ele tende a desenvolver uma série de doenças, né? Então, os alimentos de origem animal, de modo geral, eles tendem a deixar o nosso sangue ácido, né? Então, quanto mais a gente, né, pender para esse lado mais natural, né, dos vegetais, castanhas e cereais, a gente com certeza o nosso tipo de sangue vai modificar e aí modifica tudo. O funcionamento do organismo, o sono, a disposição, o vigor físico, a memória, tudo isso. A pessoa fica mais calma, sabe? É uma mudança assim da água para o vinho. É muito interessante. Então vale a pena investir na saúde, né? E aí é tudo aos pouquinhos, né? A gente vai fazendo, vai conhecendo as receitas, vai fazendo em casa. Você fala assim, leite, se a gente cozinhar é melhor do que em pó. Isso, Agora, para exatamente. tomar, É que bom ter o você hábito pode de fazer em fazer? casa. Ter um desjejum saudável. Até mesmo esses leites são bons para poder fazer mingau, mingau de aveia, mingau de cereais. E o mingau, uma coisa que eu tenho observado depois de estar já há um certo tempo consumindo mingau de manhã, em vez de comer pão, consumir o mingau, é que ele abre o apetite. E ele dá assim uma saciedade e uma disposição assim que eu nunca vi, sabe? Mingau ele sustenta, né? Tem fibras, e aí você enriquece com castanhas, com cereais, com um pouquinho de mel. E aí você fica assim com disposição para o dia todo. Então aqui nós refogamos o alho, a cebola. Agora o nosso palmito. O palmito já está cortadinho. E nós vamos acrescentar o tomate. O tomate vai soltar um pouquinho de água também. Eu não anotei o truque do tomate para tirar a pele. Você faz um corte e coloca na água quente. Isso, coloca na água quente e deixa mais ou menos uns 3 minutinhos. Água quente, não Fervendo, frio. fervendo. Água fervente. Isso. Uns 3 Aí minutos. a gente vai conseguir Porque tirar ela fica boa a pele. da pele. Vou colocar um pouquinho de orégano. O orégano é sempre bom a gente dar uma esfareladinha nele, para a gente conseguir o aroma e o sabor dele. Aroma delicioso. A gente já lembra logo da pizza, né?
Aí depois disso, a gente espera dar uma refogadinha. E aí nós vamos acrescentar um pouquinho do leite. Eu deixo um pouquinho aqui, porque eu vou misturar com um pouquinho de farinha. Então aqui vai cozinhar, vai ajudar a cozinhar o palmito e o tomate. E aí vai soltar um pouquinho de água. E aí eu vou usar a farinha de trigo para poder obter a consistência de recheio, né? Vou pegar uma colherzinha e vou fazer o slurry. E aqui eu vou colocar o nosso amido dissolvido no líquido. E o sal, vou colocar daqui a pouquinho, por último. Rapidinho já gelatiniza e já dá essa consistência. Você é chefe também? Sim, eu fiz gastronomia em Campos do Jordão e também tive a experiência de ser docente na área de gastronomia. E agora eu estou me formando em nutrição. Então eu estou me especializando mais na parte funcional, né? Então utilizando as técnicas que eu aprendi de gastronomia, mas assim, voltada para saúde e prevenção de doenças, né? Então uma forma que a gente tem também de ter saúde é através da alimentação. Então aqui a gente deixa mais um pouquinho para poder obter a consistência, né? Aí depende, se você vai usar no pão, a gente precisa dele um pouquinho mais consistente. Se for para uma outra utilidade, a gente pode colocar na panqueca. A panqueca fica bem legal. Aí precisa um pouquinho mais de molho. Então essa consistência aqui já estaria bom para uma panqueca. Deixar frio. Exatamente. Aí a gente recheia. Exatamente. Faz a panqueca. Recheia de morno para frio, fecha, coloca na assadeira e aí leva um pouquinho para gratinar, vai aquecer e tá pronto.